flex neles. Aí, Rodrigo. Cada pau. Cada pauzinho aí, ó. E aí? Menos uma ação. Tamanho do galão. Aí, ó. Camarão Flex, modelo Slim. Aí. Pega aqui, Rodrigo. Olha lá, ó. Como que o bicho vem? Olha lá, ó. Pega ele ali na água. Camarão Flex aqui. Tá lá, ó. Tá lá. Vem pro fundo. Ó. Aí, pessoal, camarão Flex Slim pega variedade também. Aí, ó, pessoal. Picuda. Dá um pau igual.